Memória Olímpica. Por causa da Segunda Guerra Mundial, as edições das Olimpíadas de 1940, inicialmente marcada para Tóquio e depois transferida para Helsinki, e de 1944 em Londres, tiveram de ser canceladas. A capital britânica foi escolhida como sede dos Jogos de 1948 como uma homenagem aos aliados. Porém, o racionamento de comida e roupas imposto à população fez com que o governo não investisse nada em novas instalações esportivas e os atletas ficaram hospedados em escolas e quartéis. Japão e Alemanha, derrotados na guerra, não receberam convite para participar e a União Soviética preferiu não competir. Dona de 6 recordes mundiais no atletismo, a holandesa Fanny Blankers-Koen só pôde se inscrever em 4 provas, conforme as regras da época, e ganhou todas. Fanny levou as medalhas de ouro nos 100 e 200 metros rasos, 80 metros com barreiras e no revezamento 4 por 100 metros. Aos 30 anos e com 2 filhos, a holandesa ganhou o apelido de Mamãe Maravilha. Húngaro Károly Takács era um dos maiores atiradores da época. Porém, durante a guerra, uma bomba estraçalhou sua mão direita. Károly aprendeu a atirar com a esquerda e foi medalha de ouro no tiro rápido. O Brasil voltou a ganhar uma medalha 28 anos depois da vitoriosa estreia na Antuérpia. A equipe masculina de basquete conquistou o bronze com uma campanha de 6 vitórias em 7 partidas. A única derrota brasileira foi para a França na semifinal, como recorda Alberto Marson, integrante daquela equipe. Nós ficamos hospedados, eu não me recordo se 80 quilômetros do local dos jogos do ginásio. Nessa era uma base antiga, não tinha sequer uma cesta de basquete para você aproveitar, treinar, fazer coisas. Era alguma coisa inesperada, né? Porque ninguém acreditava que a gente pudesse ultrapassar essas barreiras. Todos esperavam ganhar da França, né? Considerando que era inferior aos demais da Europa que nós tínhamos conseguido passar. Então, sobrou isso para nós. Um chorinho que é triste, mas todo mundo faz, né? Quando não consegue o êxito, né? E aconteceu. Memória Olímpica.